Alô, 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 alô! Alô, pessoal, bom dia! Good morning! E aí, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos Live do Vergara número 41. Se você está me vendo, se você está me ouvindo, já coloca aqui no bate-papo para mim, no chat channel que você tá me vendo, que você tá me ouvindo, só para eu confirmar que o áudio tá saindo. Demorou um pouquinho para começar que teve um problema aqui no áudio, na conexão com o YouTube, não tava arrumando. Então preciso saber se tá saindo áudio, se tá tudo normal, se a é imagem, se você tá me vendo. É isso aí, tô vendo, tô ouvindo, tô vendo, tô ouvindo. Então é isso aí, pessoal. Novamente, sejam todos muito bem-vindos, sejam todas muito bem-vindas à live do Vergara número 41, quadrigésima primeira live do Vergara. Mais uma aula de inglês aqui ao vivo no YouTube, todos os dias, tá? Para todos vocês aqui que são novos na aula, né, os novatos, as aulas acontecem todos os dias de segunda a sexta, sábado e domingo não tem, incluindo até feriado. Feriado, hoje é segunda é feriado, né? Mas uh, teremos aula hoje. E é todos os dias, 9 h da manhã, de graça para qualquer pessoa no Brasil, no mundo, assistir e aprender inglês. Bom, para começar pra começar a aula de hoje, deixa eu pegar aqui, para começar a nossa aula de hoje, é, primeiro de tudo, hoje, segunda-feira, temos a aula mais importante da semana, que é a nossa aula de textos com áudio. Ela é a aula que norteia, que guia, é, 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 é através dessa aula que nascem, digamos assim todas as outras aulas da semana. Então, hoje é a aula é essencial que você não tem que perder. E aí as outras, claro assim. Eu falo isso, mas não é para você vir só na segunda e não vir na aula de terça, na aula de quarta, na aula de quinta, na aula de sexta. Venha em todas. Mas se por acaso der algum problema, tente priorizar a de segunda, mas claro, o ideal é vir em todas. E como sempre, né? Como sempre a segunda-feira vai ter mais gente aqui que eu sei. Eu queria saber, tá? É... Temos aqui na aula dois tipos de aluno e um tipo bônus, tá? Então, assim, ó. Eu queria saber aqui na aula quem que é novo aqui, quem que tá aqui nessa aula hoje pela primeira vez, você nunca viu uma aula minha, hoje é o primeiro dia que você, de repente, você se cadastrou pra assistir as aulas, sei lá, no feriado, no fim de semana, e hoje é seu primeiro dia. Se é a sua primeira vez aqui, você é um novato, você nunca viu uma live minha, uma aula minha, você vai escrever aqui no bate-papo, hashtag novato, tá? Ou novata. Manda um hashtag aqui no O bate-papo, ele tá aqui do lado, se você tá vendo no computador, se você tá vendo no celular, no tablet, talvez esteja aqui embaixo. Em algum lugar tem um bate-papo. E aí, manda, vocês novatos, manda o um hashtag novato no chat aí para eu saber quem que são os novatos. Lembrando que para poder falar no chat, você tem que se inscrever no canal. Tá? Se você tentar escrever no, no, no bate-papo e não conseguir, é só se inscrever no canal esperar 60, literalmente, 60 segundos, um minuto, e aí libera o bate-papo para você. Porque aqui é uma aula uma aula interativa. Não é só eu falando e os alunos lá parados. Não, não. Eu vou falando, vou perguntando, vocês vão se comunicando e aí vai. Então temos aqui, ó, Mi, Micheline Novata, muito bem-vinda. Lust for Life Novata, tem os, os, os nomes incríveis, né? O Roger Correa Dantas Novato, temos... Muitos novatos, meu Deus, muitos novatos, muitos novatos, muitos novatos, não dá para falar o nome de todo mundo, Nananda, Guaraci e, e, e mais muitos, e mais muitos novatos. Novatos, novatos, sejam muito bem vindos muito bem-vindos à nossa aula. Já vou explicar como é que funciona a aula, tá? Só que além dos novatos, a gente também tem os veteranos, né? Os veteranos, tá? Então, quem é veterano, ou seja, quem já tá vendo a aula aqui há um certo tempo, assim, se você veio semana passada. E assistiu às as suas primeiras aulas na semana passada, você já é considerado um veterano. Agora, se você está há dois anos estudando comigo, aí é um super veterano. Então, quem é veterano pode mandar no chat o hashtag veterano, tá? Ah, eu queria saber se tem aluno do curso aqui também, né? Porque a gente tem um curso separado também. Se você for aluno, também pode mandar o um hashtag aluno, tá? Só para saber se tem alguns alunos do curso de inglês, Mairo Vergara, por aqui também, ok? Quiser mandar o um hashtag aluno, quem for aluno do curso, tá? Tem o aluno das lives, aqui tem os alunos do curso, não é diferente, tá? Pessoal, ó, os novatos, novatos, você, você aí que tá aqui pela primeira vez, vou explicar rapidinho, então preste atenção agora, novato, preste atenção, vou, ou novata, né? Vou explicar, ó, tem muitos alunos, tem muitos alunos, é isso aí, ó, muitos alunos, o é o Edilson, Jornada do Inglês, e mais muita gente, quem tá aqui, ó, Poliana, Poliana é o no nome da também, Poliana, Fernando. Sânia, muito bem-vindos, tá? Todos. Muito, sejam todos novatos, veteranos e alunos, muito bem-vindos. Pessoal, ó, quem é novato, vou explicar como que funciona a live do Vergara e principalmente como que funciona a aula de hoje, tá, novatos? A aula de hoje. Que, como eu disse, é a aula mais importante da semana. Então, quem já sabe, quem é veterano, aproveita para pegar um cafezinho, pra pegar. Eu sempre pego um café, ó. Sempre pego um café e uma água, tá? Enquanto eu explico aqui, vai ser uns uns dois minutinhos para os novatos. Novatos, fica aí prestando atenção. Então, seguinte. Hoje, novatos, nós temos uma aula, né? Uma aula de textos com áudio, tá? O que é textos com áudio? Textos com áudio é uma técnica de estudos. Só que assim, olha só, novatos, você que está aí pela primeira vez, preste bem atenção. Em vez de explicar para você em detalhes, como é que é a técnica do texto com áudio, para que, que ela serve, como é que funciona, tá? Tem vezes que eu faço isso, mas hoje, hoje, nessas aulas de segunda-feira, não vai ser assim, OK? Não vai ser assim. Como é que vai funcionar? Nós vamos dividir a aula, tá, em quatro partes. A gente vai fazer as partes aqui juntos, eu aqui, vocês aí, então é um estudo conjunto, e conforme a gente vai fazendo, você vai por conta própria, digamos assim, é entender como funciona a técnica. Vamos até colocar a técnica aqui, né? A, te... a técnica dos... dos textos com áudio. Então eu não vou explicar a técnica, mas sim a gente vai. Uh, us... Veja bem, eu não vou explicar a técnica. Em vez disso, nós vamos usar a técnica na prática, e através do uso prático da técnica, você vai. É, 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 entender como ela funciona. Então vai ser muito mais legal do que eu só dar a teoria para vocês. Vai ser 100% prática. E aí como é que funciona novatos? Primeira parte da aula, tá? A gente vai escutar, escutar um áudio em inglês, tá? A gente vai pegar, escutar um áudio em inglês. Daqui a pouco a gente vai fazer isso, eu vou explicar mais ou menos como a gente vai fazer, mas a gente vai escutar um áudio em inglês e talvez, a chance é muito grande, você não vai entender praticamente nada desse áudio, tá? Você vai ouvir ali e vai ficar. Ou assim, até vai entender um pouco, mas vai ficar boiando. Mas assim, vai ter uma parte daquele áudio que você não entende, beleza? Depois de escutar esse áudio, isso aqui vai levar um, dois minutos, a gente vai estudar o áudio barra texto. Então a gente vai pegar o áudio, vamos pegar aquele áudio que a gente escutou, entendeu mais ou menos, ou talvez nem entendeu nada, e a gente vai pegar aquele áudio, transformar aquele áudio num texto e estudar aquele texto linha por linha, palavra por palavra. A gente vai assim, ó, analisar em detalhes cada linha, tudo que foi dito, visando entender aquele áudio, aquele texto que a gente não entendia, beleza? E essa aqui é a, é a maior parte da aula, a gente vai ficar estudando juntos desvendando aquele texto que a gente não entende muito bem para conseguir entender muito bem, OK? E aí, passo 3, a gente vai escutar o áudio novamente. Então depois que a gente já fez o estudo, depois que a gente já fez o estudo, a gente vai voltar para aquele áudio do começo, né, e escutar ele de novo para ver se agora a gente entende ele melhor. Então vê que tem, a gente escuta o áudio, a gente não entende quase nada do áudio. Aí a gente vai estudar este áudio, o texto desse áudio, em detalhes. Aí depois a gente vai escutar novamente para ver se a gente aprendeu alguma coisa. E é aqui nesse passo 3, em geral, que você... Olha só, aprendi aqui... ao passo 3 é onde você percebe realmente que ocorreu é, um certo aprendizado. E aí, passo 4, eu vou passar um treinamento, tá? Um treinamento para você... Para você... Meu Deus, para você... Fazer em casa, tá? Vai ter uma missão, vai ter umas atividades aí que você vai ter que fazer depois da aula na sua casa para solidificar o aprendizado. Beleza? Então, sem mais, sem mais uh, delongas, vamos lá. Só um detalhe, só um detalhe que eu não posso esquecer, tá? É o seguinte: agora, agora nós vamos começar a aula, tá? Nós vamos começar a aula agora. que aqui até agora era só a apresentação da aula. E agora eu vou pedir que todos vocês novatos, veteranos, alunos, todo mundo, tá? Que vocês entrem no modo aula, tá? O modo aula é aquela coisa. Talvez você esteja vendo a aula, mas tá falando com alguém na sua casa, tá olhando ali no WhatsApp, tá meio distraído, agora eu quero que você elimine todas as distrações, tá? Eu quero que você foque 100% aqui na aula. Então é para você focar, focar 100% aqui na aula. Temos até o nosso mascote aqui que vai te ajudar com esse trabalho, a nossa foca, né? A nossa foca aqui, mascote oficial da aula, é para ajudar você justamente, parece piada, mas não é piada, é realmente para você focar. Então olha aqui para a nossa foquinha, observe ela bem e entre aí no modo aula ou também a gente chama de modo foca, tá? Bota esse vídeo aqui em tela cheia e se concentra aqui na aula para ter o máximo possível de aprendizado, ok? Hashtag modo foca. Então vamos lá, primeiro de tudo, primeiro de tudo, eu vou tocar um áudio. Esse áudio aqui, ó, primeira parte da aula. Esse áudio aqui é um áudio, tá? Deixa eu contextualizar, senão vocês não vão entender nada. Vamos ali no Google. No Google, tá? Tem um livro que se chama Green Lights. Green lights. Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Green lights, Green Lights. Já achei. Pera aí, vou mostrar aqui para vocês. Tem um livro que se chama Green Lights. Tô pegando uma imagem dele aqui, só um minuto, gente, só um minuto. Ó. Esse livro aqui, ó, se chama Green Lights, Green Lights, tá? É um livro, Green Light é o farol verde, a luz, né? Sabe quando você tá no trânsito, tem o farol, farol vermelho, né? O amarelo, o verde. Green Light é o farol verde, tá? Esse é um livro escrito por. por quem conhece esse ator aqui, ó, né? É o, o nome dele é bem difícil de falar, né? É o Matthew McConaughey, né? É aquele ator, tem aquele filme que eu gosto muito, acho que é um dos meus filmes favoritos. É, tá, acho que não, acho que é o meu filme favorito hoje em dia. É o Interestelar, já viu esse filme? Pois é. E vários outros, né? Ele é muito conhecido, Matthew McConaughey. E ele escreveu esse livro, chama Green Lights, em que ele, né? As luzes verdes, né? Em que ele, os faróis verdes, né? É, faróis? Como é que é o plural de farol? Nem sei, mas não importa. Green Lights, vamos falar em inglês. Né? E assim, é, ele escreveu esse livro, que ele conta histórias... É, ele é casado com uma brasileira, exatamente. Ele, ele, ele conta histórias da vida dele e ele conta a história aí da, da, das green lights. O que, que é as green lights? O que, que é o farol, os faróis verdes? O que, que é as luzes verdes? É os momentos da vida dele que ele fez algo que, tipo assim, deu boa. Fez algo e deu boa, deu certo. Isso aqui eu tenho que fazer mais. É isso mais ou menos que ele chama de green lights. Por outro lado, tem, tem, tem as red lights, né? Os, faró, os faróis... Ah, Vermelhos, né? As luzes vermelhas. São coisas que ele fez na vida dela, na vida dele, que não deu tão certo assim. Ele falou, ó, ah, melhor eu é não fazer isso. Né? E aí ele conta e tal. E uh, o Matthew McConaughey, né? Uh, é, é, ele tem... É, um, ele acho que ele é do Texas, eu acho. Então ele tem um sotaque assim... Eu não sei imitar, é muito difícil. <laughs> ele tem um sotaque muito louco. Mas ele é americano, tá? Então... Então eu vou... Eu vou tocar aqui o áudio que é o comecinho do livro, tá? Comecinho do livro. Então vocês vão, vão escutar. Eu posso fazer uma do, do Harry Potter. É uma boa sugestão. Deixa eu anotar aqui. Deixa eu anotar aqui. O Felipe falou fazer uma com o texto do Harry Potter. Vou fazer, tá? Vou fazer. Deixa eu até anotar, eu tenho umas anotações aqui para não esquecer das aulas. A live anotar. Vou anotar aqui, ó. Eu tenho uma listinha, ideias para lives. Vou anotar. Fazer aula de. Textos de textos do Harry Harry Potter, tá? Beleza. Então é o seguinte: então eu vou tocar o áudio, é o comecinho do livro, tá? É o comecinho do livro. E tem um detalhe. Nesse áudio, eu, eu nunca faço isso, mas na aula de hoje eu vou fazer. Os novatos de hoje vão se dar bem, tá? É. Tem uma palavra que ele vai falar, tá? Que é essa aqui, ó, tá? Tem uma palavra que ele vai falar eu, eu, eu vou dizer uma palavra que ele vai falar no áudio Só pra dar uma leve ajudada, tá? Porque essa palavra aqui não é todo mundo que sabe, tá? Tá? Essa palavra aqui, ó, tá vendo? Essa palavra aqui Essa palavra aqui, tá? É memoir, tá? Memoir, memoir Tá? Eu falei memoir como se fosse francês Mas é porque deve vir do francês alguma coisa assim Se o pessoal do francês estiver aí pode até falar, tá? Mas é memoir, tá? Memoir a memoir, Memoir, a Fernanda falou: a imagem tá péssima. Não, Fernanda, é só você melhorar. É, você tem que alterar a sua resolução, tá, Fernanda? É, no computador, no YouTube, tem uma engrenagemzinha que você clica e no celular tem algum lugar aí que você aumenta a resolução. Então, se você ah, clicar na opções de resoluções e colocar em 720p ou 1080p, só aumentar, tá? Então, a, a palavra memoir não é memória, tá? Memoir é tipo. É, é tipo um livro de memórias, tipo uma biografia, entendeu? Né? É um relato que você faz, né? Normalmente. É um relato da sua vida, entendeu? É um... Eu gosto. Muita gente traduz como biografia. Só que a gente tem a palavra biography, né? Então eu gosto de traduzir como um, um livro de memórias, né? Daria, o André Pontes falou, uma autobiografia. Também dá para traduzir, tá? Uma Autobiografia, uma biografia um livro de memórias. Eu vou traduzir como livro de memórias aqui, só para, né, pra gente, porque tem a palavra também biography, OK? Mas pode ser biografia também, tá? Pode ser biografia também. A gente vê depois da tradução. É, no celular, ó, o IMT IMTX JP Designer falou, ó, no celular tu clica no nos três pontinhos, né? Tem uns, tá vendo o vídeo, deve ter uns três pontinhos. Aí clica ali, vai nas opções ali e, e troca a resolução, tá? Né? Bom, aí, é, é... Mairo, você, você trabalha ou só estuda? É, é as piadas da live, né, Mairo? Você trabalha ou só estuda? Depois é. Eu contei para vocês a, a história do velho, do, do, do só trabalha estuda. Se eu não contei, me cobra no final da live, tá? Não vou contar agora. No final da live vocês podem me contar. Conta a história do velho, do só trabalho e estuda. Daí eu conto. Então tá, vai ter essa palavra no áudio. É só isso que eu botei aqui, tá? A palavra memoir vai ser falada no áudio em determinado ponto, tá? Então quando você ouviu memoir. É, se você ouvir, é, é o tipo, a biografia, o livro de memórias, tá? Então. Ah, não, não, não é um diário, não. É tipo uma biografia, um livro de memórias. Depois a gente vai entrar no assunto, tá? Então olha só, primeira parte. Depois a gente vai voltar no memoir, tá? Seguinte. Vou tocar o áudio 30 segundos. Eu vou tocar o áudio duas vezes. Presta atenção, principalmente quem é novo, tá? É difícil de entender, tá? É o Matthew McConaughey. É difícil. Ele tem um sotaque. E aí, você vai ouvir o áudio e você vai é, analisar o quanto que você entendeu. E aí, depois, você coloca no chat aqui, no bate-papo. Vai colocar assim: Entendeu nada? Você coloca 0%. Entendeu metade? Coloca 50%. Entendeu bem pouquinho? Coloca 5%, 10%. De, de 0% a 100%, você vai colocar aproximadamente quanto você entendeu. E o mais importante: se você não entender nada, não tem problema nenhum. Ok? Não entendi nada, bota nada no chat 0% e não vai embora da aula porque a aula é, se você não entender nada, nada essa aula é melhor ainda para você. não é uma competição tá Não é uma competição entre quem entende ah mas o aluno o cara ali entendeu 50% eu entendi zero então eu, eu não tenho dom, eu não tenho jeito para estudar inglês, não é para mim não não é isso tá? Eu sei, que, eu sei que todo mundo que tá aqui tá cansado que eu falo isso toda aula, né? Toda segunda-feira. Mas é para os novatos, eu preciso falar para os novatos, tá? Se você não entendeu nada, só anota. Não entendi nada, fica calmo e continua na aula, porque vai melhorar o teu entendimento ao longo da aula, essa é a, a mágica, a magia né, da técnica que a gente vai usar hoje. Então só vê o que você entendeu e anota. E não vou falar de novo, última vez: não entre em desespero! Se você não entender nada, não entre em desespero. Só aceita. Não entendi nada, tá tudo bem. Vou ver a aula pra ver se no final da aula eu entendo mais. Seguindo essa técnica aí desse professor de camisa verde e boné preto. Ok? Então, vamos lá. Vou tocar o áudio a primeira vez. Prestem atenção. Vamos lá, vamos lá. Ó, 3, 2, 1. Toquei o áudio. Toquei o áudio. Não saiu o áudio. Ah, agora saiu. Vamos lá, vamos lá. stories from the past, but I have no interest in nostalgia, This is not a traditional memoir. Yes, I tell stories from the past, but I have no interest in nostalgia, sentimentality or the retirement that most memoirs require. This is not an advice book either. Although I like preachers, I'm not here to preach and tell you what to do. This is an approach book. I am here to share stories, insights, and philosophies that can be objectively understood, and if you choose subjectively adopted, by either changing your reality or changing how you see it. Ó, oh, vou tocar de novo agora, tá? A aula de hoje é uma aula desafiadora, ok? Até para os veteranos, eu acredito, mas vai ser interessante. Vou tocar de novo, preste atenção, mais uma vez. Aí depois vocês colocam o quanto vocês entenderam. Vamos lá, mais uma vez. This is not a traditional memoir. Yes, I tell stories from the past, but I have no interest in nostalgia, sentimentality, or the retirement that most memoirs require. This is not an advice book either. Although I like preachers, I'm not here to preach and tell you what to do. This is an approach book. I am here to share stories, insights, and philosophies that can be objectively understood and, if you choose, subjectively adopted by either changing your reality or changing how you see it. Bon. Tocamos duas vezes. Agora, coloca aqui no chat. Não entre em desespero primeiro. E coloca. No, não é pra colocar isso no chat, é pra colocar no chat quantos por cento você entendeu desse áudio. Manda aí, já tem 0%, 0%, 70%, 20%, 1%, 50%. Então tá variando. Mas eu já noto já que tá variando para baixo. No sentido que teve outros áudios que já era. Que já era mais fácil, né? Que, que, que foram. Mais fáceis do que o áudio de hoje. Tá? Por quê? Porque hoje realmente é um pouquinho mais difícil. Mas não se apavore, porque hoje vai ser um, um bom exemplo aí de como a técnica do texto com áudio é eficiente. Agora, anota bem aí o quanto você entendeu, anota pra você não esquecer. Se você botou lá 10%, por exemplo, aqui ó, a Micheline colocou 10%. Então, Micheline, anota aí, não esquece que foi 10%. que no final da aula a gente vai aumentar esse 10%. Ou pelo menos vamos tentar aumentar, ok? Então vamos lá, agora, tirando a foca daqui, nós vamos estudar, linha por linha, tudo que foi dito, tudo que foi dito neste áudio que a gente escutou, né? Pra gente entender todas aquelas frases. Nosso objetivo não é, tá? Aprender a gramática, a regra. Nosso objetivo aqui é simplesmente entender essa joça desse áudio, né? Parece impossível esse louco aí, né? Esse tal de Matthew com esse sotaque muito louco. Né? como que eu vou fazer para entender, então vamos vamos, né? vamos vamos estudar linha por linha tudo que foi dito, tá? então vamos lá, a primeira coisa, a primeira coisa, parece o locutor do motel, não, a voz, tu nunca viu, vai, ô, ô Elisa, depois procura os filmes, tem vários filmes do Matthew McConaughey, vários, né? e, e é, um, é um ator incrível, é um dos meus atores favoritos, né? então vê lá, que é muito legal, é muito legal, e ele tem um jeito de falar assim, que é muito legal, enfim, né? Mas aí tem, é, é um sotaque um pouco mais, um pouco mais complexo, digamos assim, tá? Então vamos lá. Ó, agora, modo foca, hein? Ó, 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 preste atenção na foca, agora eu quero que você foque aqui, porque você aí, ó, Nayana, Nayana, que tá no 0%, nós vamos aumentar essa porcentagem. Até para quem tá no 50%, 70%, nós vamos aumentar. Então vamos lá. A primeira frase, eu vou marcar aqui, ó. Sempre que eu marcar, é onde eu tô explicando. A primeira frase, a primeira frase que é dita. Deixa eu mudar minha câmera um pouquinho aqui. Uh, okay. A primeira frase que é dita é essa aqui, ó. This is not. This is not a traditional memoir. Tá? Então é. De trás pra frente aqui. De trás pra frente aqui, ó. A traditional memoir. O memoir, aqui, ó. O memoir. Eu expliquei pra vocês agora há pouco, né? É um livro de memórias. Uma autobiografia. Pode traduzir como você quiser, tá? Memoir. É um, um, um relato, um livro, uma parada que você escreve onde você conta ah, sobre a sua vida, como é que foi a sua vida, histórias da sua vida. Uma autobiografia, né? Ou um livro de memórias. Aqui eu vou manter a tradução como livro de memórias, tá? Mas tanto faz, você não tem que pensar em biografia, autobiografia, livro de memórias, você tem que aprender que memoir é uma parada, você ficou velhinho, você vai escrever um, um, um diário, um livro que conta tudo o que aconteceu na sua vida e todas as histórias da sua vida. Aí você escreve aquele livrão, né? E o que é aquele livrão com todas as histórias da sua vida? É o seu memoir, tá ligado? Então, memoir, memoir, tá? Não, não, não é memória. Tem gente falando não é memória. Não, não é porque parece memória o jeito que tá escrito que é memória, certo? Não, não é. É memoir, quer dizer, uma biografia, uma autobiografia ou um li é um livro, um, um memoir é um livro que você escreve onde está escrita toda a história da sua vida e tudo que aconteceu. Traduz como você quer livro da minha vida, livro das minhas memórias, livro biográfico da minha vida, minha autobiografia, minha como não importa como você traduz, ok? Memoir. E aí, a traditional memoir, primeira coisa que você aprende na aula de hoje, a traditional memoir, a traditional memoir é um livro de memórias tradicional. Tudo bem até aqui? Tranquilo? Né? Tranquilo? Né? Poderia ser um livro de lembranças, é. Eu acho que se fosse a gente. É até melhor, aí vocês não vão ficar achando que é memória, né? Né? Lembranças. Gostei, quem falou? Nintendinho! <laughs> Nintendinho nunca decepcionou, né? Nunca. Nintendinho desde. né? Né? Desde back in the day, sem, sem decepcionar. Vamos botar livro de lembranças. Aí vocês não vão ficar. Não vão ficar pensando que é memória. Livro de lembranças, tá? Então. Uh, this is not a traditional memoir, né? Então a primeira coisa é isso aqui, tranquilo, né? A traditional memoir. Né? E aí, this is not, este não é. Então, tá? This is not significa literalmente este é não. This is not. Este é não. Claro que a gente não fala este é não. A gente fala esse não é, ok? Mas assim. O básico é você aprender essas duas estruturas. Se você for anotar aí no seu caderninho, anota aí. This is not significa este não é. No, ó, novatos, quem é novato? Não é para você anotar assim. This é este. Not é não. Novatos, novatos, não é para você anotar desse jeito, tá? Não é. Como é que você vai anotar aí? Eu recomendo que você faça anotações, tá? Você vai anotar, não é para anotar palavra solta. Você vai anotar assim, ó. This is not significa este não é. Você sempre vai aprender a estrutura. This is not, este não é. Aí depois, se você quiser anotar. Quando eu sublinho, tá vendo que tá sublinhado aqui, ó? Quando eu sublinhar, é uma estrutura que é boa você anotar. Então, se for anotar, anota assim, ó. A traditional memoir. Não anota a separado. Anota junto e aí anota. Um livro de lembranças ou uma autobiografia, né? Aqui não cabe tudo, né? Mas como tá aqui, ó. Como tá aqui. Como tá aqui, beleza? Então, primeira frase, né? Mairo, você recomenda escrever texto no caderno? Se quiser, sim. Se quiser sim, pode fazer um caderno de vocabulário e depois você revisa o seu caderno, também pode fazer se quiser, tá? Então, então, primeira frase é essa: This is not a traditional memoir, tá? This is not a traditional memoir. Este não é um livro de lembranças é tradicional. Yes, segunda frase. Yes, I tell stories from the past. Então ele fala: Sim, Pô, aqui é fácil, né? Sim! Yes! E aí, ele fala: I tell stories from the past. Essa aula tem. Tem. Tem várias estruturas. Não, o áudio tá bom. O áudio tá ótimo, tá? Deixa eu só aumentar o volume de vocês aí. Quer ver? Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu tem. Tem. Não, o áudio tá ótimo. O áudio tá ótimo, tá, gente? Então, assim, ó. Essa aula tem várias estruturas muito interessantes. Aqui, por exemplo: Stories from the past. São histórias do passado, tá? Histórias do passado. O histórias é stories, tá? Stories. E o do passado é from the past. É aqui que vem a, a, o benefício de você estudar estruturas. Por exemplo, então, quando você vê isso aqui, ó: Stories from the past. Histórias do passado. Histórias é óbvio, né? Stories, stories. Mas você vê que o do passado, preste, preste atenção nisso. Né? Você vê que o do passado Pera aí Do passado Você vê que o do passado é, ele, ele, ele é from the past Então são. Veja a diferença São três palavras Né? São três palavras em vez, No português é do passado Agora no inglês é From the past Porque assim, from the past literalmente, se eu traduzir o from, traduzir o the e traduzir o past, seria tipo assim, é, é, de, é, seria tipo assim, de, nem de, seria tipo assim, não é, vamos botar de, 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 de o passado. Se fosse se fosse traduzir as três palavras, seria o from é de, ou de no sentido de a partir de algum lugar. Então seria de o passado. Né? Claro que a gente não fala de o passado, a gente fala, do passado, tá? Então, o que, que eu quero mostrar aqui? Que o inglês e o português são diferentes, ok? No, no português é do passado, agora no inglês é from the past. Você não pode falar assim, vamos, vamos pensar assim, sei lá, você aprendeu essa palavra aqui, ó? Of, off pode ser. Não, of não, uh, of, né? Eu confundi com esse aqui que eu tinha escrito. Of pode ser de, pode ser do, pode. Ser... Vamos vamos imaginar que o of aqui, que essa palavra é do, tá? Do. Aí você fala assim, of past. Do passado. Até faz sentido, né? Of past do passado. Só que não é assim que eles falam, tá? Quando eles querem falar tipo assim, histórias do passado, eles não vão falar stories of past. Não, isso aqui tá errado, tá? Por quê? Porque Inglês é uma coisa, português é outra coisa. A lógica é diferente. Então, assim, por, que, que, por que, que eu tô explicando tudo isso? Só pra você, né? Principalmente você que é novo aqui na live, né? Saiba que. A, aprenda a estrutura. Do passado. From the past. Né? E não. Ah, mas por que, que é assim? Ué, porque é. É assim que eles falam, ok? Não é vem do passado. Não é assim, ah, mas é porque vem do passado. Não! Em português a gente fala do passado. E em inglês a gente fala from the past. Acabou. Aceita, né? Só aceita, hashtag aceita. Aceita que é assim e deu, né? Então, from the past. E aí a gente tem a estrutura aqui. Okay. E aí a gente tem a estrutura aqui. Stories from the past. Histórias do passado. E eu conto, I tell. Então você vê ó, que é uma frase aí que você pode anotar e pode até treinar em voz alta na sua casa. Porque é uma frase simples, mas que tem... É, duas estruturas muito boas aqui que é o eu conto e o histórias do duas né eu conto e histórias do passado então aqui ó I tell stories from the past I tell eu conto stories from the past histórias do passado tranquilo entendido até aqui tá tudo bem né aceita só aceita que é assim que o aprendizado né é se, que nem disse a Yasmin Rodrigues se você questionar tudo você fica doido então só aceita que é assim né quando você aprendeu quando você aprendeu, meu nome é João. Você aprendeu lá. My name is João. Você não ficou, ah, mas qual que é o verbo? Qual que é a regra? Você só aprendeu. My name is João. E aí quando você chega lá na Disney, você não sabe falar, não, ninguém vai, vai pra Disney porque o dólar agora custa 20 reais cada dólar, né? Mas assim, quando o dólar era 1,50, a gente podia ir na Disney, você chegava na Disney. Não, brincadeira, eu nunca nem fui pros Estados Unidos, gente, tá? É sério. Então assim, mas se você for e você chegar lá, você, você fala, my name is fulano, né? Igual o livro tá em cima da mesa, você fala, the book's on the table. Você não pergunta por que que é assim, você só sabe, fala certo, entende certo. Aqui... Tem que ser a mesma coisa, tá? This is not a traditional memoir. Ele fala: Este não é um livro de lembranças, um livro de memórias tradicional. Yes, I tell stories from the past. Então ele tá falando: Sim, eu conto histórias do passado. Eu conto histórias do passado. E aí ele vai dizer assim: Ó. But, mas, but é mas, né? Mas, I have no interest in. Então eu quero. Preste atenção nessa estrutura aqui, ó. Nessa aqui que eu tô marcando, ó. I have no interest in. É bem simples, tá? Eu literalmente, literalmente, essa aqui, ó. I have no interest in. Literalmente seria. Seria. Eu. Eu tenho não interesse em, tá? Isso aqui seria a tradução literal do, dessa aqui, ó. I I have, aí. I have no interest in. Literalmente é eu tenho não interesse em. Claro que a gente não fala assim, a gente fala eu não tenho interesse em. Então pode anotar essa aqui, ó. I have no interest in. Quando você, quiser, eu não tenho interesse em. E aí depois vai vir as coisas que ele não tem interesse. E aí ele fala, ó. I have no interest in nostalgia. O que é nostalgia? É nostalgia. Ok, ó. Nostálgia. Podemos até na aula de pronúncia dessa semana, né? But I don't have interest in. Ah. Uh, uh, I don't have interest. Não, poderia. Até, pode, só não espama o chat, tá, o Anderson? Não espama. Pergunta uma vez, tá? É, poderia. I, I, I. But I don't have interest. Uh, ah, não sou tão. Seria melhor I'm not interested in, né? Não, I, I don't have interest. Dá pra entender, mas eu. eu, eu fica mais. mais Flui melhor. I have no interest. I have no interest. Ou um, I'm not interested in. Tá? Então, assim é mais natural. Esse jeito que você falou aí dá pra entender, mas. I, I don't have interest. Não, não. Sou estranho. Tá? Né? Dá pra entender, mas sou estranho. Tá? Sou estranho. Assim soa mais natural. I have no interest. I have no interest é bem mais natural do que I don't have interest. I don't eles não falam assim. I don't have interest. É esquisito, tá? Embora faça total sentido. E aí a gente tem aqui nostalgia, nostalgia, nostalgia. A gente pode até trabalhar a pronúncia dessa palavra, mas não hoje na aula de pronúncia dessa semana a gente pode fazer. Eu posso explicar certinho como fala nostalgia, tá? Uh, sentimentality, né? Sentimentalismo. Então ele fala, eu não tenho interesse, ó. Ele fala aqui, ó. Uh, I have no interest in. Eu não tenho interesse em Nostalgia e sentimentality, sentimentalismo, né? E aí ele continua dizendo, aqui embaixo é, aqui embaixo, aqui embaixo, ó. Ou, ó, vou marcar aqui, ó. Or the retirement, tá? Ou, né, or the retirement. Observe aqui essa, essa, esse, esse aqui, ó. The retirement. O afastamento. Essa palavra aqui, ó, retirement. Veja que eu traduzi como afastamento. Tá? afastamento. Afastamento. Retirement. Essa palavra vem de uma outra palavra que é retire, tá? A palavra retire, o sentido mais comum de retire, o sentido mais comum de retire é se aposentar. Se você retire, você se aposenta. Você para de trabalhar, se aposenta, beleza? Retire. E aí, é, derivado da palavra retire, a gente tem retirement, que seria a aposentadoria, certo? Tudo bem até aqui? Retire, se aposentar. Se aposentar. Retirement, a aposentadoria. Agora, tem o um porém. A palavra retire, né? E tanto, tanto a palavra retire, se aposentar, e a palavra retirement, tá? Elas. Tem o sentido de se aposentar, mas também podem ter o sentido de você se afastar de algo, de você parar de fazer algo, de você, tipo assim, quase que se. É, criar um distanciamento, se retirar de algo, né? Eu não sei se a palavra retiro tem a ver com retire, né? Mas aqui, quando ele fala aqui, ó. Porque ó, observe o que ele fala. Ele fala assim. I have no. É tipo um sair de cena, né? Então, tipo, ele fala assim, ó. I have no interest in. Então assim, uma, uma coisa importante aqui para aula render é vocês não só focarem no, in, não é, não foca no inglês só, mas foca no que o texto está. Você está tipo assim, imagina, lembra das pirâmides do Egito? Analogia aqui, analogia. Lembra momento filosófico e, uh, e com analogia? Lembra das pirâmides do Egito? Os caras chegavam ou as tumbas lá, sabe? Os caras iam naquelas tumbas lá, encontrar as coisas muito antigas de milhares e milhares de anos atrás. Aí os caras entravam lá dentro da pirâmide, dentro das tumbas e tal, um negócio meio Tomb Raider, lembra o joguinho? Tomb Raider, né? É, o certo é Tomb Raider, mas a gente fala Tommy Raider, né? Porque a gente jogou desde criança, a gente fala Tommy Raider. Aí você tá lá nas tumbas e tal, e aí os caras encontravam lá umas paradas escritas na parede, numa língua que eles não sabia, né? Os. Um, um, como é que eram? Os hieroglifos, né? E aí quando eles encontravam, né? Como é que é? Vamos até procurar, né? Ó, vamos procurar no Google. Eu, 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 pessoal, não é, isso aqui é útil pra aula, tá? Iê, como é que fala hieroglifo? Hieroglifo, né? Os caras encontravam lá umas paradas, tipo isso aqui, ó. Os caras encontravam isso aqui, ó, tá vendo? Isso aqui, ó. Os caras chegavam lá e tava isso aqui na parede, ó. Isso aqui é uma língua. Isso aqui são, sei lá, é, é uma língua. Tá? Isso aqui tem uma coisa escrita aqui, tá ligado? Tem uma coisa escrita aqui. E aí quando eles encontravam isso aqui... Eles tinham que desvendar o que estava que escrito aqui. Tipo assim, eles não estavam preocupados em saber a regra. Ah, mas aí tem aqui, tem o passarinho aqui. Vamos, né? O passarinho é um, deve significar o um passarinho, sei lá. Eles não queriam saber, ah, quando que usa o hieroglifo do passarinho? Qual que é a regra do hieroglifo do passarinho? Não! Eles queriam ente entender o que estava que escrito aqui, a mensagem que era importante. Então, o que, que acontece? Aqui é a mesma coisa. E esse texto aqui é como se fossem os hieróglifos da tumba do Egito, tá ligado? E você tem que descobrir o que que tá, qual que é a mensagem que tá sendo passada aqui. Por isso que é importante você prestar atenção além do idioma no que está sendo dito, porque isso vai, é muito louco, porque você vai além do idioma. Você quer saber o que que está sendo dito ali? E isso vai fazer você aprender o idioma, sacou? Então aqui ó, ele fala, ai, agora voltando, agora voltamos. Ele fala I have no interest in eu não tenho interesse em nostalgia, sentimentalismo, or the retirement. Ou, e aí que vem o retirement que eu tava falando. Quando ele falou the retirement aqui, ele não tá falando em aposentadoria. Ah, eu não tenho interesse na nostalgia, no sentimentalismo e na aposentadoria. Não, ele tá falando, tipo assim, no afastamento, no sair de cena. No se. e, sabe? No, no ficar longe assim, sabe? Ele não quer parar de fazer o que ele faz. Então, por isso que eu traduzi como o afastamento e não a aposentadoria. Porque ele não tá falando exatamente. Pelo menos eu entendi. Pelo menos eu entendi. É. que não, ele não tá falando, oh, não tenho interesse em me aposentar. Não tem interesse em dar uma pausa, né? Em se afastar, né? Não, não é retired. É retirement, tá? E tipo assim, tira, dá um tempo, tá? The retirement. Sair de cena, ir pra outro lugar ficar lá isolado, escrevendo meu livrinho. É isso, tá? O afastamento. Mas assim, a, se, essa, essa palavra, eu sempre falo, não pode anotar a palavra solta. Então, essa, tem a, eu sempre falo isso, mas tem exceções, tá? Então, essa aqui é uma exceção. Essa você pode anotar no seu caderninho, ó. Isso aqui, ó. Se quiser anotar no caderninho, isso aqui: retire, se aposentar. Retirement, aposentadoria. Isso pode anotar. Solto mesmo, tá? Agora, aqui, dentro do texto, esse retirement é mais um afastamento, um retiro. Beleza? O retiro também acho que seria uma tradução boa, né? O retiro poderia ser, né? O retiro também seria uma tradução boa, tá? E aí ele diz assim, ó, the retirement, o retiro, o afastamento. That most memoirs require, né? Que. Aqui é fácil, ó. That que most a maioria, tá? Pega esse most aqui. Mo, ó, tipo assim, memoirs, livros de memórias. Deixa eu quebrar aqui, ó. Deixa eu quebrar aqui pra ficar. Vai caber melhor na tela se eu colocar assim, ó. Aqui embaixo. Só um minuto, gente, tô arrumando, tá? Vai aparecer na tela aqui pra vocês. Aqui, ó. Então, aqui, ó. That most memoirs require. O importante aqui é isso aqui, ó. Most memoirs. A maioria dos livros de memórias, né? Ou livros de lembranças, como a gente traduziu ali em cima, tá? Lembranças. Tanto faz a tradução. Sempre que for most alguma coisa, é a maioria de alguma coisa, né? Most, por exemplo, people, pessoas, né? Todo mundo sabe, people, pessoas. Most people, a maioria das pessoas, ok? Sei lá, students, alunos, estudantes, né? Alunos, students. Most students, a maioria dos estudantes. Se eu falar assim, é, é, por exemplo, most of you, a maioria de vocês. Most of you, a maioria de vocês. E assim por diante, tá? O most of you tem o of, que é um pouquinho diferente. Mas o importante é pegar aqui esse most com sentido de maioria, né? Então, that most memoirs, que a maioria dos livros de lembranças require. Será é que voltou? Voltou? É, eu acho que voltou, gente, tá? Acho que foi uma travadinha. Na... A minha internet, ela anda meio capenga. Se voltou, manda o hashtag voltou no chat aí pra mim. Hashtag voltou, se voltou, por favor? Voltou? Voltou, voltou. É, deu uma leve queda na internet. Mas foi bem rapidinho. Beleza, então voltando. Ó, vamos fazer a. Vamos fazer a contextualização aqui. A contextualização. Vamos lá. É, ele fala: This is not a traditional memoir. Este não é né, um livro tradicional de memórias, um livro tradicional de lembranças. E aí ele diz, Yes, I tell sim, eu conto histórias do passado, but I have no interest in mas eu não tenho interesse em nostalgia, sentimentality, tá aqui, ó. Então eu não tenho interesse em nostalgia, sentimentalismo, or the retirement, ou o afastamento, o retiro, né? That most memoirs require. Que a maioria dos livros de lembranças. É, exigem, né? Na maioria exige. É, a maioria exige, né? A maioria exige. Ok? Ou requer, também poderia ser. Tá? E aí ele fala assim: This is not an advice book either. Então essa frase é bem interessante. É, eu vou primeiro aqui para explicar essa frase: This is not an advice book either. Eu vou tirar o either, tá? Então vamos tirar o either daqui. Vamos tirar o também daqui. E vamos imaginar que a frase. Que é a frase, não, é ser contel, a minha é ser é boa. É, eu tenho ser porque foi a primeira fibra que brina dispôs... É boa, não é ruim, não. É boa, a minha ser é boa, só que às vezes. Ó. Oh. Oh. Eu. Acho que agora voltou. Eu. Tô tentando ver se voltou. Ó. Oh. Tá, voltou. Eu tava. A, a moça, quem falou? Quem falou? Quem falou? O Matheus. Ou Sercontel. Matheus Felipe falou. Sercontel é foda. E eu falei: não, Sercontel é a minha operadora aqui. Não! Sercontel é boa! Eu tenho Sercontel faz muito tempo. Sercontel é top. No meio que eu tava falando que a Sercontel é boa, caiu a internet. Aí, aí não, vou, não vou mais falar, né? Não vou mais falar. Quer ser contado é boa, porque eu tava falando, olhei pro lado tava assim, ó. Travado, né? Meu Deus. Tudo bem. Voltando. Não, não, nós vamos, nós vamos, nós vamos. Vai dar boa, vai dar boa. Vai dar boa. O bom é que quem vê a gravação nem vê que travou, porque trava já volta, automático. Então se você tá vendo a gravação, você não vê que fica às vezes 30 segundos parado. Então assim, vamos voltar pra frase aqui. This is not an advice book. This is not an advice book essa se fosse só assim a frase ela não é só assim mas eu simplifiquei ela então a gente tem o this is not que vocês já aprenderam certo este não é this is not parece uma estrutura meio idiota assim né mas você quer falar isso não é tal coisa this is not blá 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 this is not blá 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 só isso this is not e aí an advice book um livro de conselhos ó advice advice é conselho então An advice book, pode anotar essa estrutura aqui. An advice book é um livro de conselhos. É, quando a live cai. Quando a live cai, você tem que voltar e, a, e arrumar a resolução. Porque ela volta na resolução baixa. Isso aí é culpa do YouTube, não é minha culpa, tá? Ou aperta, dá um refresh na tela que ele volta, ok? Então, this is not, este não é an advice book. Um livro de conselhos. Até aqui tudo bem. Só que daí, no final. Ele colocou essa palavra aqui, Hyder. Quem é veterano? Vocês lembram dessa palavra aqui, Hyder? Veteranos. Agora eu vou precisar da ajuda de vocês. Veteranos, vocês lembram da palavra Hyder? O que, que a palavra Hyder significa? Quem já viu aulas anteriores, quem já tá aqui na live desde o começo, eu já expliquei essa palavra Hyder. O que que Hyder significa? O que que Hyder significa? Coloca no chat aí, eu quero saber se vocês lembram. Vamos lá. Não lembro. Não lembro, então não não fez o dever de casa. Não ficou escutando. Ó, ó, ó. Sueli. Su, Sueli. Sueli Cruz uff, lembrou até o jeito que eu expliquei. Top, hein, Sueli? Qualquer um dos dois. Foi o que a Sueli falou. Que o either, né? Either. Significa qualquer um. Qualquer um. Dos dois, né? Qualquer um dos dois. A gente estudou isso. É... Não, não, não lembro em qual aula que foi, né? Quando você tem duas opções, qual você quer? Qual você quer? Você quer o amarelo ou você quer o branco? E aí você fala, either. Either is ok, either is fine. Either. Qualquer um dos dois. Opa, nossa, eu quase virei, velho. Tinha água aqui, eu fiz assim, ó. Até virei um pouquinho, Jesus, peraí, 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 até sujei a mão, meu Deus, não tem nenhum pano aqui, vou ter que limpar no, na bermuda, ninguém viu, ninguém viu, disfarcei, disfarcei, disfarcei. Então, either, é, é assim que a gente faz na, na improviso, Limpa na bermuda, né, vocês acham que eu tô de terno? Tô tô, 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 de pijama aqui, né. Então, either, either, é qualquer um dos dois, só que tem um detalhe, não, então, tem um detalhe, eu perguntei um detalhe, tá? Tem o either de qualquer um dos dois. Mas nesse caso, esse caso de either não é o either de qualquer um dos dois. Ok? O either, na frase negativa, tipo no final. Então ele fala, ó. This is not an advice book. Este não é um livro de conselhos, either. O either, in, in, no final, assim, de frases negativas, ele vai ter o sentido, tipo assim, de. Ele vai ter o sentido de. De... Também não. Também não. Ou tão pouco, tão pouco, né? Tão pouco é bom também, hein? Boa tradução. É assim que escreve? Eu nunca, eu acho que eu nunca escrevi tão pouco. É assim que escreve tão pouco? Eu nunca escrevi essa palavra na minha vida. Tão pouco, é assim mesmo? Pior, tão pouco. Vivendo e aprendendo. eu tenho certeza que eu nunca em 38 anos de vida eu nunca escrevi essa palavra. Acabei de aprender como escreve, né? Porque parece que é tão pouco, né? <laughs> tão pouco, mas é tão pouco. tá? Então, você é, vê que as palavras mudam, de, de o uso é diferente, né? A gente aprendeu um wider de tanto faz, qualquer um tá bom, só que o wider no final da frase negativa é um também não, tão pouco. Então, nessa frase, olha só, agora a gente volta pra essa frase aqui. This is not an advice book either, né? Ou seja, esse também ou... Tampouco não é um livro de memórias. Fez sentido? Fez sentido? This is not an advice book either. Este também tampouco não é um livro de memórias. Só que a diferença é que o either vai no final. A gente não fala esse não é um livro de conselhos também, né? Assim. Beleza? Não. Não, não, não. Pô, ó. Agora... Ah... Aqui, moçada. Lê aí, leia aí. Lê aí enquanto eu vou tirar o gato do quarto. O mais louco é que essas aulas aqui, elas são aulas de inglês e de português. Porque a gente aprende muito de português aqui, né? Então, é... Tampouco é um... É o também não. Tampouco. O advérbio significa também não. Tampouco... Muito pouco. Tá? Ha! Não, ah, né? Foca aí. Não, pessoal, isso aqui faz parte, tá? Ó, oh, é, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu sei que vocês querem aprender inglês e tudo mais, mas assim, aprender inglês é uma língua. E quando você aprende inglês, você já aproveita pra também aprender um pouco de português, tá? É, é real isso mesmo, né? Eu, eu dando aula de inglês, estudando inglês, eu aprendo muito português, porque tem coisa em português que eu também não sei. Então você vai é, você vai aprendendo tá então quando você aprende inglês principalmente eu que tenho que ficar traduzindo muita coisa eu não vou saber tudo né E é muito louco porque eu aprendo muito com vocês aqui isso é muito é uma das coisas mais legais da Live é o aprendizado que eu tenho com vocês porque eu não fico pagando de eu sei tudo né Somos todos burros é exatamente somos todos burros então assim, eu não fico pagando, sabe? Que tem professor que dá uma disfarçada assim, ah, não, não, se eu não sei, eu já, eu já pergunto para vocês, eu já procuro no Google e a gente já vai aprendendo tudo junto, entendeu? Então, mas essa aqui tava, tava boa, né? Então, ó, ficou claro aqui o entendimento? Ficou claro o entendimento? This is not an advice book either, né? Este não é um livro de conselhos tampouco, ou seja, este tampouco também não é um livro de conselhos. OK, um livro de conselhos. Deixa eu ver. Caraca, nós vamos ter que separar essa aula em duas partes, hein? Tá? Ah... Vamos fazer mais essas duas aqui e depois a gente deixa o resto para aula de amanhã. Então olha só, ele vai falar duas frases aqui mais pra gente finalizar hoje pra aula não ficar gigante. Ele fala essa aqui, ó: Although I like preachers. Observe essa palavrinha aqui. Observe ela. Observe ela. Although, traduzido como embora, tá? Agora, eu vou deixar ela, ela bem grande aí pra vocês enxergarem, porque é, uma, é um palavrão, né? Olha essa palavra. Imagina você olha essa palavra aqui, tá andando na rua, dá de cara com essa palavra. Como que você vai falar essa jossa, velho? Né? Como, né? Aldogit é uma coisa impossível de você falar. Só que a pronúncia é fácil. Você fala aldo, ó, só o som, aldo, aldo. Although, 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 tá? Cuidado pra não olhar pra ele e falar, ao, diga, ao, né, sai correndo. Deu de cara com essa palavra, você sai correndo. Although, although, significa embora, né? Entretanto, né? Embora, vamos deixar só embora, né? Embora, não sei o que, não sei o que Although, although Super simples, super comum Tem gente que acha que essa palavra é rara Não, é zero rara É uma palavra bem comum, né? Although, although Então ele fala assim, ó Although I like preachers I like, eu gosto né? Ou eu gosto de, né? Eu gosto, eu gosto, e não Eu gosto, né? Eu gosto, eu gosto Ou eu gosto de, né? Eu gosto O que, que é um preacher? o que, que é um preacher vamos tirar o plural só preacher preacher vem do verbo preach preach é tipo pregar né o que que é pregar voltamos para o pode ser apesar também ou a malha a como você traduz isso traduz tanto faz pode traduzir como embora entretanto apesar importante entender o sentido a ah, preach é pregar o que, que é pregar? Pregar é você né, disseminar uma certa informação, você tentar ali. É muito comum na igreja, né? A pregação, mas o sentido de pregar é... Vai, Vamos um pouco além do, do pregar da igreja, tá? Que é o. né, Não, não, não pensa só no, na igreja. Pregar é você divulgar. De, é, de, é, eu posso pregar aqui para vocês sobre o método Vergara, tá? Né? Falar sobre, ó. Joelman col colocou. Pregar é falar sobre, explicar sobre, né? É que a gente, a, gente anu, a, a associa muito com, ó, com, vamos botar aqui, ó, significado de pregar, né? Ah, deixa eu pegar aqui, cadê? Tem o primeirão que eu gosto. A gente associa muito com a igreja, mas se a gente procurar que o sentido de pregar, né? A gente vai ver aqui que, né? Ó, é, tem aqui o louvar, exaltar, mas tem ó, fazer propaganda de né é, vo vociferar tá ah, é tem a, tem o sentido de a, religioso e tal tá mas é isso é o sentido é vo você divulgar fazer propaganda falar sobre algo no sentido de querer ensinar esse algo para outras para outras pessoas isso é o preach é o pregar e aí o preacher seria aquele que prega o pregador ok então temos preach o ver isso aqui pode anotar se quiser tá tem um, uh... o que, que eu falei aí que vocês estão fazendo piada não sei mas tudo bem então tem o preach que é o pregar e tem o preacher que é o pregador ok e aqui no texto né no texto ele fala although I like preachers although I like preachers ou seja embora eu goste de pregadores Embora eu goste de pregadores, tá? Não é palestrar não. Preach não é palestrar, tá? Preach é mais é pregar. Pregar, né? Então, Although I like preachers, embora eu goste de pregadores, ele fala: I'm not here to preach. Este aqui pode anotar aí, ó. Pode anotar aí essa estrutura. I'm not here to preach. Eu não estou aqui para pregar. I'm not here. Eu não estou aqui. I'm not here. I'm not here to preach. Eu não. Eu não estou, né? Eu não estou aqui para pregar. Essa estrutura aqui, né? Vociferar, né? Vociferar. Foi o que eu li, Vocês entender errado? Vai se ferrar? Não. Eu falei vociferar. Vociferar, tá? Então, ó. Essa estrutura aqui. Por que que eu quero que vocês anotem? I'm not here to preach. Porque você pode, ó, eu não estou aqui para. Então o começo dela é Eu não estou aqui para. É isso aqui, ó. Isso aqui, ó. I'm not here to I'm not, né? Eu não estou here aqui to para. Então eu não estou aqui para. E aí depois do to, você pode colocar qualquer verbo. Se você falar I'm not here, I'm not here to preach, você vai falar, eu não estou aqui para pregar. Se você falar I'm not here to, sei lá, to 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 learn, você tá falando, não estou aqui para aprender. Se você fala, né, learn é aprender. Você pode colocar qualquer verbo. Eu não estou aqui para, sei lá, para falar. Aí você fala, I'm not here to talk. Eu não estou aqui para falar. Qualquer verbo, tá? Mas essa estrutura I'm not here to blá blá blá, anota aí, que é muito top, tá? Então, é muito útil, né? Digamos assim, I'm not here to preach. Eu não estou aqui para pregar. E aí depois ele termina dizendo, and tell you what to do. Outra estrutura muito boa, né? And tell you what to do. Tell you, come... Ó, só tell you. Tell you, que eu traduzi como lhe dizer. É. Lembra que lá no começo do texto tinha, né? É, I tell stories. Lembra? Lá no começo, tinha. No começo, na segunda frase. I tell stories. I tell stories. Era eu conto histórias. Oh, <laughs> histórias, tá? Eu conto histórias. O verbo tell, né? Tell significa tell aqui é contar. Pode ser dizer também. Então, é quando a gente escreve assim, ó. Quando a gente escreve assim. Quando a gente escreve assim, ó. Tell you. Essa estrutura tell you quer dizer contar. Ou dizer para você, tá? Tell you. Essa aqui é muito, muito útil, tá? Ó, porque não é tell to you. Veja bem. Não é tell to you. Fa faz até sentido, né? Tell to you. Contar para você. Não. Está errado. Quando contar para você, o tell... Não precisa do to depois. É tell you. Contar para você. Então, veja que você pode... Você pode tell a story, contar uma história. E você pode tell, sei lá, tell you, contar para você. Contar para você. Beleza? Se eu fizer uma frase, por exemplo, deixa eu aumentar o tamanho aqui, ó. Opa, vem para cá. Se eu fizer uma frase assim, ó. Vou fazer uma frase com tell a story e tell you numa frase só. Então eu posso falar assim, ó. I will que é eu vou, tá? Tell you contar para você para você a story. I will tell you a story. I will eu vou, tell you contar para você a story, né? Então eu vou contar para você uma história. Claro que o tell you, o tell you de contar pra você uma história, contar para você, né? É, aqui, é, poderia ser, em português, a gente poderia dizer eu vou lhe contar, né? Lhe substitui para você. Eu vou lhe contar uma história, ok? Enfim, tudo isso aqui é só pra explicar que contar pra você, contar para você ou lhe contar, ou lhe contar, né? É, vai Ou, e aí, uma, uma variante dizer, dependendo do contexto, dizer para você ou lhe dizer, vai depender do contexto, é tell you. Ok? Tranquilo, né? Então, voltando aqui: and tell you, e contar para você, e dizer para você. E aqui eu botei lhe, mas o lhe é para você, tá? And tell you, e lhe dizer, e lhe contar. Poderia, poderia ser contar aqui também, se eu quiser traduzir assim, tá tudo bem, tá? What to do, o que fazer? O que fazer? Vamos agora. Ó, vamos agora, porque que hora que é agora? 10h34. Eu vou ler até aqui de novo, rapidinho, um minuto, tá? Um minuto, um minuto, tá? Vou ler até essa parte e vou tocar o áudio até essa parte de novo. E aí, a gente vai ver se melhorou o entendimento. Então, vamos lá, duas coisas. Primeiro, aqui, para finalizar na finalizar aula de hoje, tá calma que tem que chegar no final. Não, não sai da aula ainda, não. Não chegamos no exercício final. Contextualização para você lembrar tudo que ele tá falando. Olha lá, vamos, conte vamos contextualizar. This is, not, this is not a traditional memoir. Este não é um livro de lembranças, um memoir tradicional. Esse não é um memoir tradicional. Não é um livro de memória tradicional. Yes, I tell stories from the past. Sim, eu conto histórias do passado. I tell stories from the past. Eu conto histórias do passado. But I have no interest in. Mas eu não tenho interesse em nostalgia, sentimentality. Uh, sentimentality nostalgia, sentimentalismo. Or the retirement. Ou o retiro, o afastamento. Então, ó. But I have no interest in nostalgia, sentimentality or the retirement. Eu não te, mas eu não tenho interesse em nostalgia, sentimentalismo e uh, o afastamento. That most memoirs require. Que a maioria dos livros de lembranças requer ou exige. É. E aí ele diz: This is not an advice book either. Isso também não é. Ou tampouco é um livro de conselhos, né? Então, isso não é, this is not an advice book, um livro de conselhos, either, tampouco, também. Although I like preachers, embora eu goste de pregadores, né? Ah, eu goste mesmo, não tava errado, agora que eu me toquei, embora eu goste de pregadores. Embora eu goste, né? Embora eu goste, Tava certo. Ali. Uh, although I like preachers, embora eu goste de pregadores, ou embora eu goste de pregadores, I'm not here to preach. I'm not here to preach. Eu não estou aqui para pregar, ou seja, ele não quer te ensinar nada. And tell you what to do. Na frase inteira, então, ó, é. Although I like preachers, embora eu goste de pregadores, I'm not here to preach and tell you what to do. Eu não estou aqui para pregar e lhe contar e lhe dizer o que fazer. Tá? Esta é a, a gente. A gente foi até aqui. A outra parte a gente vai terminar amanhã na aula de terça-feira, tá? Então amanhã a gente vai continuar, mas igual novela, acabou o episódio, vai ter amanhã. Só que agora a gente vai escutar o áudio novamente. Até aquela parte ali, né? Até a parte, deixa eu até pegar certinho aqui, até a parte do, ah, and tell you what to do", lembrei já. Então, agora a gente vai escutar o áudio novamente. Você vai escutar o áudio de novo, principalmente você que é novo aqui, e você vai ver se ocorreu uma melhora. Só isso, né? Então, ó, você vai você vai escutar o áudio novamente e verificar se ocorreu uma melhora uma melhora no seu entendimento veja que eu falei uma melhora não é não é não é assim ah, agora eu entendo tudo não provavelmente você não vai entender tudo mas se você entendia 0% ah, eu entendia nada entendia 0%. De repente, esse 0% virou 20%. Ah, eu entendi 35%. De repente, o 35% virou 50%. Melhora. Tá? A, a, a gente vai ver se ocorreu uma melhora. Se ocorreu melhora, quer dizer que ocorreu aprendizado. Se ocorreu melhora, ocorreu o aprendizado. Ok? E aí depois a gente escutar, nós vamos escutar duas vezes. Eu vou passar o treinamento que você vai fazer na sua casa, ok? Beleza? Então vamos lá. Então vamos lá. Não se desespere, lembra de não ficar desesperado. Só vamos ver se melhorou, se você entende um pouco mais, ok? Vou, vou tocar então, vamos lá. Para atenção. Duas vezes, depois se melhorou. Só um detalhe, se melhorou, você vai colocar no chat hashtag melhorou, tá? Agora, se não melhorou, você vai colocar no chat hashtag deu ruim. Então, se melhorou, coloca hashtag melhorou. Se não melhorou, coloca hashtag deu ruim, ok? Então, vamos lá. Primeira vez. Cadê o áudio? Tá aqui. Primeira vez. This is not a traditional memoir. Yes, I tell stories from the past, but I have no interest in nostalgia, sentimentality, or the retirement that most memoirs require. This is not an advice book either. Although I like preachers, I'm not here to preach and tell you what to do. Mais uma vez, eu vou tocar três vezes. This is not a traditional memoir. Yes, I tell stories from the past, but I have no interest in nostalgia, sentimentality, or the retirement that most memoirs require. This is not an advice book either. Although I like preachers, I'm not here to preach and tell you what to do. This is not a traditional memoir. Yes, I tell stories from the past, but I have no interest in nostalgia, sentimentality, or the retirement that most memoirs require. This is not an advice book either. Although I like preachers, I'm not here to preach and tell you what to do. E aí, pessoal? Melhorou? O que, que aconteceu? Melhorou? Melhorou? Se melhorou, Na galera tá mandando melhorou, melhorou muito, melhorou pacas. Se melhorou, ocorreu aprendizado, né? Entrou inglês dentro da sua cabeça, né? E esta técnica, pô, eu escutei e eu não entendia, aí eu estudei, aí eu escutei de novo e agora eu entendi mais. Esse é o resumo da técnica do estudo de textos com áudio. Olha o nome da técnica, estudo de textos com áudio. Então a gente pegou um texto e um áudio e a gente fez um estudo. Escutamos o áudio, ah, entendo mais ou menos. Aí estudamos aquilo lá em detalhes, escutamos de novo, né? Esta é a técnica, é uma técnica que, pô, é, uma, é uma técnica assim, depois que você começa a estudar com texto com áudio, é difícil, principalmente no começo, isso é uma técnica boa para iniciantes, tá? É difícil você estudar de outra maneira, tá? Agora. né? Agora. Ó, alguém falou assim: Ó, a Lúcia falou: eu entendo a escrita, mas a audição é terrível. Sim, mas, Lúcia, não é essa a questão. A questão é: ocorreu melhora ou não? Você fala, a audição é terrível? Não, não é que a sua audição é terrível, é que você não treinou ela. Talvez você, eu garanto para você, Lúcia, que você passou muito mais tempo da sua vida lendo coisas em inglês do que ouvindo, do que treinando. Você não deve ter treinado quase nada. Aí você acha que, não, minha audição é muito ruim. Não é, é porque você não treinou, não é que ela é ruim, ela só não é treinada. Né? Então, é esta, técnica, esta técnica aqui permite você treinar. E assim, Lúcia, se você entendeu mais a segunda vez do que na primeira, você treinou um pouquinho a sua audição. E aí você só tem, você só tem que treinar mais vezes. Entendeu? Então, <laughs> então, eu entendo, o problema é que eu não falo, ó, oh, Júlio, você, não, você sabe que <laughs> essa fala aqui na, na, na aula aqui, você, ou, ou você tá trolando, né? Ou é, você não viu as nossas aulas passadas, tá? E aí o seguinte, pessoal, agora que a gente estudou, ouviu o áudio, estudou e ouviu de novo, é hora o seguinte: treinamento, tá? Treinamento. O que, que você vai fazer? Anota aí, anota aí. Anota aí o que, que você vai fazer. Um, dois, três. Anota o que você vai fazer. Um, primeira coisa que você vai fazer, treinamento. Você vai baixar os materiais de estudo e o guia da live. Ó, anota aí. Aqui embaixo, na descrição da live, todo vídeo do YouTube tem uma descrição, né? Tem gente que fala, oh, eu não achei onde baixa. Pô, na descrição, não sei onde está de... Não, ó. Se você não consegue achar a descrição do vídeo do YouTube, é... é... Não, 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 nem aí você quer aprender inglês? Inglês ah, aprender inglês é muito mais difícil do que achar o link na descrição do vídeo do YouTube. Então, o primeiro requisito é você achar os links na descrição, ok? Então, assim ó, vai na descrição do YouTube aqui desse vídeo, não agora, mas depois da aula, e vai ter lá download dos materiais da aula. Você vai baixar o PDF, que é esse PDF aqui ó, tá? E você vai baixar o áudio, tá? Vai baixar o áudio, vai ter o áudio pra você baixar isso aí, e você baixa também. O guia prático das lives. Inclusive, tá escrito lá guia prática. Deixa eu arrumar aqui. Você baixa o guia prático das lives, que também tá lá, tá? Tem o meu livro também, o, o, o meu e-book. Mas o que eu tô falando para baixar é o guia prático das lives. Você vai baixar lá na descrição. Por quê? Porque os materiais, tá? É os materiais da aula. E o guia da live é principalmente os novatos. Você que é novato, baixa o guia da live e lê ele, que é um guia de estudos das nossas lives aqui, tá? Aí, dois, o que, que você vai fazer? Presta atenção aí. O que, que você vai fazer? Número 2. Número 2. Isso vai estar tá no guia da live também. Só um minuto, gente. Isso vai estar tá no guia da live também, mas eu vou colocar aqui. Novatos, o que, que você vai fazer? Você vai... Ao longo da semana, ao longo da semana, ao longo da semana, você deverá, todos os dias, todos os dias. só Vai, vai ser assim, ó. A e B. A e B. Todos os dias ao longo da semana. Escutar o áudio escutar o áudio 20 vezes por dia, tá? Então você vai pegar esse áudio de 30 segundos e você vai escutar ele hoje, quando você estiver lavando a louça ali, escuta o áudio. Em 5 minutos você escuta 20 vezes. Deixa tocando ali. E tem um final que a gente vai estudar amanhã, tá? Amanhã vai continuar, amanhã é a continuação da aula de hoje. Deixa tocando ali. 5 minutinhos, mesmo que você não entenda muito bem, não dá nada. Aí amanhã, de novo, saiu pra passear com o cachorro, bota o áudio 5 minutos, escuta mais 20 vezes, tá? Hã? O V? Que V? Não tô Escuta mais 20 vezes, tá? Escuta mais 20 vezes. Tá? vezes. É... Quarta-feira, você tá, sei lá, dando uma volta na quadra, não sei, foi no mercado, tá lá no mercado, bota o fone de ouvido, escuta mais 20 vezes. 20 vezes por dia. Não importa se está entendendo mais, se está entendendo menos, é treinamento. Você vai estar tá treinando seu ouvido. Aos pouquinhos vai melhorar, você vai ver. E B, você vai ler o texto uma vez por dia, tá? Ler o texto uma vez por dia. Então, uma vez por dia, pega o PDF, pega aqui ó, e lê. Lê a primeira linha. Ah, this is not a traditional memoir. Ah, esse não... Aí compara, faz a comparação do inglês com o português. Ah, lembrei. Ah, eu tinha esquecido o que era memória Ah, é um livro de lembrança. Lembrei. Aí vai para a segunda linha. Yes, I tell stories from the past. Ah, mas eu não sei pronunciar. Não tem problema. É só para você relembrar o que, que o texto quer dizer. E aí você vai linha por linha, tá? Uma vez por dia só. Vai levar cinco minutos. Então você vai gastar cinco minutos aí do seu dia para ler o texto uma vez e mais cinco minutos para escutar o áudio 20 vezes. Faz isso todos os dias. Eu quero que você escute esse áudio até você sonhar com esse áudio, tá? Até você sonhar com esse áudio aqui. Beleza? É, tipo assim, se você escutar 20 vezes por dia, você vai lembrar da voz do narrador, da entonação e tal, né? Beleza? Então essa é a sua tarefa, seu dever de casa. E não, e não esqueça que amanhã, 9h30 da manhã, a gente vai continuar estudando esse texto aqui. Continuamos amanhã, tá? Né? O velho? Não, a história do velho é o seguinte. Agora vou contar a história do velho que tá todo mundo perguntando, tá? O velho é assim, né? Uma vez, vou, acho que é a segunda vez que eu vou contar. Uma vez eu tava na fisioterapia, né? Que eu operei o joelho, fiz uma uh, operei o ligamento cruzado do joelho, né? O LCA. E eu tava na fisioterapia, né? Faz tempo isso, faz mais de um ano. E aí eu tava lá sentado lá fazendo uma máquina na fisioterapia lá treinando e tal, né? E aí, ó pessoal, a aula acabou oficialmente, tá? Acabou oficialmente a aula, amanhã 9h30 da manhã, a gente continua aqui com a próxima aula, ok? Agora eu vou contar a história porque o pessoal perguntou. Eu tava lá, tava lá na, na fisioterapia, numa máquina lá, né? Tava lá treinando assim. Aí um, tinha um cara assim, um, mais velho que eu, né? Eu tenho 38 anos, tá? Só pra vocês saberem, eu tenho 38 anos. Sou casado, tenho dois filhos. E aí o cara olhou pra mim assim e falou assim: Ah, você aí, você, porque tinha, na fisioterapia tinha uns pessoal, um pessoal mais novo, assim, sabe? Mais novo, assim, tipo, não adolescente, mas, sei lá, uns. 20 e poucos anos. E aí eu tava lá e o cara olhou para mim e falou assim: E você, você também é. Você também só estuda? O cara olhou para mim, tu só estuda? O cara não me conhecia, tu só estuda? E aí eu olhei pro cara assim, tipo assim, você não trabalha, né? Você só, só estuda. Aí eu olhei pra ele assim, eu, eu não lembro o que eu falei, mas eu falei para ele assim, tu. Tu. tu eu, eu tenho 38 anos, sou casado, tenho dois filhos, trabalho há 20 anos, tá ligado? <laughs> tipo assim, o cara achou que eu tinha 20 anos. Olhou para o rostinho, né? Ah, 20 anos, esse cara, tem 22. Falei: "Não, velho, eu, eu trabalho há muito tempo, tenho família, tenho filho, né? Mas enfim, isso aconteceu na fisioterapia. Aí eu conto essa história. Aí um dia eu contei essa história aqui na live. Contei essa história aqui na live e aí o pessoal faz piada, né? Todo dia, todo dia alguém da live vai e pergunta: "Mairo, você você trabalha ou só estuda?" Pessoal, o cara perguntou hoje aqui na live pra mim, "Mairo, você trabalha, você trabalha ou só estuda? Você trabalha ou só estuda? Você trabalha ou só estuda?" E aí tem essa piada, né? E aí eu tava Calma aí, vai chegar, né? Vai chegar. Aí eu tava outro dia, tipo semana passada, eu tava andando na rua. Fui ali pegar um negócio aqui, umas duas. duas... É, eu tenho dois filhos e sete gatos. Exatamente. Dois filhos. Eu tenho uma esposa, dois filhos e sete gatos. Então, são dez seres vivos aqui para gerenciar, além de mim. Caraca, eu nunca pensei nisso. Dez seres vivos. Sete gatos, uma esposa, dois filhos. Mas eu, onze seres vivos aqui na casa. Aí. Eu tava andando na rua, tava andando na rua, peguei um negócio, tava vindo para casa. Tava vindo para casa, de boa, né? Aí eu tô na esquina, assim, na esquina da minha casa, daí eu escuto um grito. Ô, Mairo, tu só trabalha ou estuda? Tipo, na rua, assim, eu tô andando e alguém falou. Ô, Mairo, tu só trabalha ou estuda? Aí eu olhei para trás, assim, tipo, era tipo um velho, tá ligado? Não era tão velho assim, na realidade, né? Era mais velho que eu. É que eu falo que é mais velho que eu, velho, né? Então, era, um, era uma pessoa mais velha que eu. Tá ligado assim? Né? Aí, o cara, ai, aí eu olhei pra trás e o cara deu uma risada, assim. E aí o maluco olhou pra mim. ele Capaz ele tá aqui. Será que ele não tá aqui? Porque ele falou... E aí ele falou assim... Eu, eu vejo toda a tua tua aula eu não perco... Ele falou, não perco nenhuma aula. Aí eu olhei pra ele e falei... Pô, que massa, velho. Que eu achei muito legal. Que massa, não sei o quê, não sei o quê. E não sei se ele tá aqui ao vivo hoje. Né? Mas ele... Se tiver, fala no chat de aí pra nós. Né? Mas ele... E aí eu achei legal e aí eu fui embora. O velho foi pra um lado, eu fui pro outro, né? Dois velhos, porque eu sou velho também, né? Um velho foi para um lado, outro velho foi pro outro. O pai da Bruna, talvez, né? Não, não, ele é, ele falou: eu adoro as lives, não sei o que, não sei o que. E aí foi isso aí. Então você vê que as piadas do só trabalho e estuda não é só na, na live, acontece na rua também as pessoas, né? né? Trabalha ou só estuda. Né? Pessoal, muito obrigado é, a todos que vieram hoje. Não, ó, tá? Deixa eu avisar aqui. Tem aula de Cadê o Eu acho que tem em francês hoje. Eu nem falei com as meninas, tá? A gente tem o um canal de francês, tá? Recado final. Se você quer aprender francês, se você quer aprender francês, a gente tem um canal de francês, tá? Além do canal de inglês, então todo dia tem aula de inglês grátis. Se você entrar no YouTube, vamos entrar no YouTube aqui e digitar, ó, francês Mairo Vergara. Ó, digita francês Mairo Vergara e tem esse canal aqui, ó, francês Mairo Vergara, tá vendo, ó, Francês Mairo Vergara. Ah, uh, não, acho que é hoje, deixa eu ver se essa aula é hoje vamos ver aqui, é ó, daqui a 69 minutos tá, então é, francês Mário Vergara, vai lá se inscreve nesse canal, tá, é um canal para aprender francês canal para aprender francês tem aula de francês gratuita, todo dia meio dia, ao vivo, se você não puder ver a gravação, você pode ver é, não, se você não puder ver ao vivo você pode ver a gravação, tá, nós temos três professoras, tá, nosso canal oficial e já tem várias aulas aqui, se você quiser voltar e ver as aulas desde o começo, também dá beleza? Então é, a gente tem o de inglês e tem o de francês. Ah, outra coisa também, me segue no Instagram lá, tá? Me segue no Instagram, é... É Instagram... Insta... Não, aqui não vai aparecer, eu tenho que colocar aqui, eu tenho que colocar na outra tela aqui, tá? Se você não me segue no Instagram, me escre... segue lá, porque eu dou umas dicas de pronúncia. Vamos ver se eu pego aqui, Instagram Mairo Vergara. Opa, tá? É, ó, Instagram Mairo... Vergara, cadê? Aqui, ó, tá? Deixa eu achar, deixa eu achar, deixa eu achar ó, se você não me segue lá, segue ó Mairo Vergara, cuidado que meu nome é meio esquisito tá, é Mairo, Mairo Vergara, então segue lá no Instagram que eu, que eu comecei, eu voltei a fazer as pronunciation tips, são dicas de pronúncia então todo dia eu tô publicando uma dica de pronúncia lá no Instagram para você aprender, tá, então segue lá que é muito top e é isso aí pessoal, muito obrigado a todos que compareceram amanhã, nove e meia da manhã teremos eu mostrei <laughs> eu mostrei as coisas na tela aqui e não tava mostrando a tela, né ah, meu Deus do céu, eu sou muito burro, né? Até travou a live. Ó, oh, pessoal, né? Eu, eu mostrei as coisas na tela e não tava com tela. Mas tudo bem, vocês entenderam, né? Francês, Mairo Vergara no YouTube Instagram, Mairo Vergara. <laughs> Beleza? É, então é isso aí, pessoal. Um grande abraço e a gente se vê amanhã, Amanhã, nove da manhã, e mais uma aula de inglês. E quem quiser tem francês agora, meio-dia, lá no canal do Francês. Um grande abraço e. É nóis, fui, até amanhã!